Bom, galera, aqui nós temos um amortecedor de um Voyage 2016, né? O carro com seus 304 quilômetros rodados, original, único dono. Vou te mostrar que ele é original. Caso aqui, ó, símbolo Volkswagen, todo marcado Volkswagen. Olha esse amortecedor. Será que ele tá folgado? Será que ele rodou até acabar? Aí, olha. Olha o tanto que isso tá batendo. Eu nunca vi um amortecedor dessa forma aqui, não. Então aqui a gente vai colocar uns par de amortecedores Monreal, colocar um kit coxinha, tudo novo, no padrão. E quem sabe o carro roda mais 300 mil quilômetros. Eu acredito que não, mas original. Ó, olha o tanto que esse carro batendo. Olha. Jesus, toma conta.